O Coffee Break, então, aqui da Estúdio 87. para você que se liga aí na manhã desta sexta-feira. Projetando aí mais um fim de semana, hein? Vem chegando neste segundo mês de 2022. E olha, um fim de semana especial, viu? Agora são 11h28, com a temperatura que tá na casa aí dos 25 graus. Vai então aí subindo já nesta manhã à tarde. As marcas, claro, né? Se aproximam aí dos 30, ou seja, sobem ainda mais. Será mais uma tarde, mais um dia, então, de sol, calor, Veranópolis e região. E você vem chegando pelo nosso Facebook, nosso YouTube também. O nosso Instagram, você vai observando aí a imagem inaugural, a imagem da área central da cidade de Veranópolis, Júlio de Castilhos, parte dela, portanto, aí segue em obras e a gente está recebendo aqui a Emilizati. É isso mesmo, do CTG Alma Nativa de Fagundes Varela, para poder falar das atrações, enfim, do serviço do 27 sétimo Rodeio Crioulo. CTG Alma Nativa ocorre, olha, neste fim de semana, em 18, 19 e 20, iniciando, portanto, já nesta sexta-feira a gente vai abordar as informações, portanto, com a Emília. Eu sempre passo para você antes o super apoio, E é de Atacarejo. Compre bem, Mercadão dos Óculos, ABG Agropecuária e Consultório Odontológico, Dr. Walter Jung e Doutora Nairana Jung. Também conosco. Tem afeto onde você encontra tudo que seu pet precisa. Clínica veterinária com a veterinária Bruna Marubinha, é tosse. Muitos produtos para o seu pet. e Segue número 60, Centro de Veranópolis. Põe 3441 8080, em WhatsApp é 99703 treze é Afeto clínica veterinária e pet shop Emily Bom dia seja bem vinda tudo certo Bom dia Nato Obrigada a entidade agradece o convite né para estar aqui hoje para a gente poder falar dessas atrações do 27 sétimo rodeio até porque a gente conversava aqui portanto antes de entrar no ar dois uh, mil né em fevereiro último evento cerca de um mês antes portanto aí da pandemia dos decretos que interrompeu as atividades e, logicamente, esse período inativo, o pessoal estava com bastante saudade. É mais ou menos Sim. isso que a gente pode falar, Emily. Exatamente. A gente está muito feliz em poder retomar, né? Uh, depois de um tempo parado, um tempo crítico, uh, viemos hoje divulgar o 27º Rodeio Criou. E bacana. O que acontece, portanto, a partir já desta sexta-feira? Abertura oficial, enfim, as atrações, especificamente nesta sexta, dia 18. O que, que a gente tem para passar, Emily? Hoje, na sexta-feira... A partir das 18 horas, então, inicia o tiro de laço com a Taça Cidade. Está pagando R$ 5.000,00 dividido na Força A e na Força B. A partir das 19 horas, teremos programação na Cancha 2. Uh, gineteadas em cavalos e touros, uh, cervejada, mesa da amargura, touradas, uh, futebol na arena. E às 23 horas, teremos baile com Bill e os Fandangueiros, com entrada gratuita. Ou seja, já tem várias atrações já nesta sexta-feira. O rodeio bastante. já começa com tudo. Isso aí, já começa com tudo hoje. E amanhã se estende, né? Amanhã continua o tiro de laço, tem laço família, laço quarteto, uh, as duplas do rodeio, também tem as atrações na Cancha 2 às 19h. No domingo, então, temos as finais, uh, temos mais programação na Cancha 2 a partir da uma e meia. Uh, prova de rédeas, temos baile no sábado, uh, gratuito também com o Bio, a partir das 22 e a partir das 23 com o Grupo Rodeio. Que bacana! O que, que a gente pode falar sobre tudo para acessar o parque de rodeios? Enfim, a, a, esses shows eles têm entrada entrada franca, mas para acessar como é que funciona, e que dá para falar? Até porque, claro, né o pessoal segue com os protocolos sanitários. Sim, né? com certeza, né nós temos protocolos alinhados com a Prefeitura e com a Secretaria de Saúde: né uso de máscara, álcool em gel. Uh, e para acessar o parque, então, a gente cobra um ingresso de R$ 5,00 uh, e na hora do baile esse ingresso fica isento, né? Porque como o nosso galpão é aberto, então uh, fica isento tanto para o baile, tanto uh, para acessar o parque na hora do baile. Uh, temos os acampamentos também, né? Que a gente está cobrando ali um valor de R$ 6,00 para a área social, para o pessoal que quer ir acampar, fazer um churrasco. E para os laçadores, então, não é necessário que eles vão chegando, vão se ajeitando. Para os laçadores a gente não cobra, né? Porque eles vêm participar do evento. Mas para área social, então a gente tem ainda algumas vagas para lotes para reserva. Que bacana! Logicamente, o pessoal da região como um todo envolvido, né? Sobretudo um laço, enfim, nas provas. Qual é, que é a expectativa de vocês do CTG Alma Nativa, para receber esse pessoal que sem dúvida alguma com um 2021 que foi inativo, o pessoal deve estar tá, né com uma saudade gigante para poder voltar e participar das competições. Como você falou no início, com olha excelentes premiações, né? Uhum, sim. A gente tá com uma expectativa bem legal, né? Nós pretendemos superar o nosso último rodeio. Uh, bastante gente envolvida, então a gente acredita que vai ter um público bem legal. Que legal, que legal, portanto. O uh, que, que dá pra gente falar também sobre a questão do tradicionalismo? Você que é envolvida, a gente conversava aqui envolvida desde sempre, né? No CTG é uma nativa, desde portanto, sempre. passando aí por várias situações. O que, que dá para falar um pouquinho desse teu sentimento particular de estar tá envolvido, porque, né, com o 2021 inativo, poder também ajudar na organização, acaba sendo algo particular bastante interessante, né, Emílio? Uhum. É, eu acredito que, que todo CTG Ele tem esse esse desejo de promover um rodeio que seja legal, uh, que seja legal para o tradicionalista, para o laçador, para o público em geral e, e para nós é uma alegria assim. Quem tá promovendo só só quer buscar o melhor. Nem sempre a gente acerta, né? Com Certeza. Mas a gente quer buscar o melhor para trazer um evento bom para Fagundes Varela. E bacana, patrão. Portanto, Tiago, né? Do qual a gente também esteve conversando é, portanto já desde já mandar um abraço para ele agradecer portanto pela parceria também aqui conosco, patronagem que Teria que ser renovada, portanto, em agosto, né? Pelo que tu me dizias, mas, logicamente, quem sabe a gente pode ter uma sequência aí do padrão, né? Vamos ver, vamos esperar o que ele vai dizer, né? Verdade, enfim. Emílio queria que tu falasse também, porque, logicamente, tem outras pessoas, né? Que ajudam na organização, enfim, tem uma Sim. galera aí por trás do bastidor que promove esse 27 rodeio para que ele seja um sucesso, que dá para citar também esse pessoal. Com certeza. Eu, eu não vou citar nomes, porque eu não quero esquecer ninguém. Isso é injusto, né? É, tem muita gente que ajuda, assim, em, em todos os setores. E promover um rodeio é muito mais difícil do que parece, porque tem muita coisa por trás, né? Então, bastante gente nos ajudou, o poder público nos ajudou muito. Sem eles, com certeza, não seria possível promover um evento. Sempre eles estiveram muito dispostos a nos ajudar em tudo que foi preciso, quando surgiram imprevistos. Então, fica aqui o meu agradecimento a todos da entidade que fazem isso ser possível, e ao poder público também. Que legal, que legal. É o 27o rodeio, criolo, portanto, CTG Alma Nativa, já nesta sexta-feira, portanto, com uma vasta programação. Por favor, Emily, repete pra gente o que tem já nesta sexta-feira, para a gente abrir o rodeio com tudo, a partir de que horas o início? É, hoje o tiro de laço começa às 18 horas com a taça cidade, premiação dos R$ mil reais. Às 19 horas tem programação na Caixa 2, tem gineteadas em cavalos e touros, tem cervejada, mesa da am amargura. Uh, futebol na arena às 23 e tem baile com os fandangueiros com entrada gratuita e eu friso também o baile de amanhã amanhã serão sete horas de baile também com entrada gratuita muito bem muito bem nesta sexta-feira a partir das 18 horas portanto olha diversas atividades hein, entre artísticas campeiras e sociais nesta vasta programação para quem quiser buscar maiores informações enfim dúvidas pode tirar portanto as dúvidas por quais contatos, Emília, quiser também deixar aí portanto redes sociais, por favor, fica à vontade. É, eu vou deixar aqui então a, a rede social do CTG, que eu, que eu respondo por lá, é, CTG é uma nativa, a gente tem o Facebook, a gente publica lá os horários, as atrações, então podem entrar em contato por lá. E, e no folder também de divulgação vai estar disponível o contato do, do patrão e do capataz, também consta lá no, no Facebook. Bacana. Então, Emily, queria te que fazer esse um convite, logicamente, para quem está nos escutando, nos assistindo através aí dos nossos canais, para, logicamente, deslocar Fagundes Varela, conferir essa vasta programação e também fazer desse 27 rodeio, 27 edição, mais um de sucesso, viu, Emily? Uhum. Então, fica aqui o meu convite né, a todos, uh, em nome da patronagem, uh, que venham. Vai ser um evento bem legal, bem completo. A gente pensou em um evento para família tradicionalista, para Fagundes Varela e para toda a região. Então, eu estendo esse convite a toda a região. A programação está tá bem recheada e eu, eu conto, conto com vocês. E, e a gente vai ficar muito feliz em receber todos. Sem dúvida alguma, né? seguindo todos os protocolos sanitários, portanto, é o 27 rodeio. Emily, obrigado pela tua presença. Parabéns aí, portanto, né, por também integrar né, todo esse árduo trabalho que, logicamente, é colocado em prática. E claro, conte sempre conosco. Até uma próxima. Um bom rodeio, viu, Emily? Obrigada, gente que agradece. Muito bem, tá aí a Emily Zate, do CTG Alma Nativa de Fagundes Varela. É, nesta sexta-feira já com programação, portanto, sexta, sábado adentro e também o domingão, uma vasta programação. Você confere mais detalhes também acessando nossos canais, tá certo? Pra você que quiser conferir o papo também, pegou em andamento as informações da e pode curtir o nosso Facebook, bem como o nosso YouTube. A gente tá indo em um rápido breakzinho, a gente volta já já. Tem mais a reta final da nossa programação desta manhã, hein? Super apoio que também fica por conta, olha, de Laboratório Veranense. Você tem feito exames regularmente pra saber como anda a sua saúde? Laboratório Veranense. Conta com equipe qualificada e equipamentos de última geração. Garante resultados precisos e seguros. Realiza os mais diversos exames laboratoriais e atende a todos os convênios. A matriz é próxima da lotérica de